She says that she loves me, she just wants to fuck me. Got me feeling something, got me feeling nothing. Alcoholic junkie, says she thinks I'm funny. Think I might get lucky, spending too much money. She says she wants my necklace, put her on the guest list. Hope I don't regret this, hope I don't regret this. I'm feeling hella reckless, cashing all my checks rich. Hickeys on my neck shit, she's on the offensive. I do not know my set list, still I'm gonna get lit. Yeah, I have a death wish, live until I'm breathless. I'ma stay progressive, she gon' stay obsessive. Life is so expensive, do everything excessive. I think my brain's defective, yeah. Can't think when she's aggressive, yeah. She snuck into my section, yeah. You think I'd learn my lesson, yeah. And we ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me, yeah. And we ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me. Cause we ain't getting no sleep, yeah. No, we ain't getting no sleep, yeah. She's sitting up in the front of the class, using that ass, she gonna pass. Keeping her pad and her pen in her lap. She been so bad with the men in her past. Now she just want the professor so bad. I'll give her lessons that she never had. Like taking a freshman and teaching her math. I'll keep her guessing until she a grad. She always leaves them guessing. They don't know what's next, man. Learned it from the best, man. She loving every lesson. With hands-on sessions, points for attendance. She asks a lot of questions, I answer with my presence. I sit back while I'm texting. Said she wants to get in, said she'll bring her best friend. Know what happened next, man. You know what happened next, man. Treat her like a guest, man. Rolling out the best, man. She had a confession, yeah. She wanna stay for a minute. She wanna play for a minute. She wanna stay for a minute. And now I'm all up in it. I'll be back in a minute. I'll be back in a minute. Make a track in a minute. And now I'm all up in it. Ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me, yeah. And we ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me. Cause we ain't getting no sleep, yeah. No, we ain't getting no sleep, yeah. Oi, oi, gente! Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje a gente começou o vídeo do jeito que a gente gosta, né, amor? Treinão! Mandamos um treinão. E agora a gente vai sair da academia, não precisa nem ver. Comida! Ai, gente, vamos passar no açaí e tomar uma tigelona de açaí, porque a gente merece. E é isso, gente! Bora começar mais um vlog, bem animado, porque quando eu treino eu fico assim, animadinha. Chegamos aqui, gente. É bem legal, ó, o açaí aqui. Tem umas luzes assim no lugar de decoração. Eu pensei que você ia falar no teto. Eu ia falar mesmo no teto. E é pertinho aqui da academia. E é pertinho. É entre a academia e em casa, então é caminho, sabe? A gente tem que se controlar toda vez que a gente passa aqui, né? Porque açaí é muito gostoso daqui. Aí a gente pediu só uma barquinha pra nós dois. E a barquinha vem mais ou menos 300 ml, então é o suficiente. Vem bastante coisa na barquinha. Mas a gente tirou leite condensado, tiramos confete, tiramos... Nutella. Nutella também. A gente só deixou algumas coisinhas assim mais saudáveis, frutas, sabe? Frutas, granola e leite em pó, eu acho. É, ficou muito bom. Açaí com leite em pó. O dia que eu comi com paçoquinha, gente, nossa, eu amei. Mas eu acho que não tem paçoca, né? Acho que não. Nossa. Não, pelo menos não tinha nesse... Dava pra gente mandar... Nesse combo. É. Mas enfim, é isso. Depois, o que a gente tá pensando em fazer? A gente tava assim, a gente já vai estar na rua, né? E a gente não fez compra do mês ainda por causa da correria que a gente teve. Aí a gente não teve nem tempo de fazer compras do mês. Nossa, tá bem escura a minha cara. Ah, tá, eu abaixei a luz. É, eu abaixei a luz. Melhorou? Aí tava, tipo, bem corrido esses dias. E eu acho que aqui perto também, que é o mercado que a gente faz as compras do mês, é o Negreiros, né? Então eu acho que a gente vai falar pra fazer as compras, tanto das frutas, porque a gente não foi na feira hoje, também a gente não quer sair amanhã. E aí a gente já vai aproveitar e comprar algumas comprinhas da semana. Igual acabou pão lá em casa, acabou arroz. Sabonete. Sabonete. Cadê? Sabonete tem, a gente... né? É o que a gente tá usando. Mas esses dias você tomou banho com shampoo. Ai, gente, é isso. Então vamos esperar que chegar. E aí a gente passa no mercado e depois volta pra casa. E aí, o vlog hoje vai ter de tudo um pouco.
chegamos aqui no mercado, vamos pegar só algumas coisinhas. A gente vai pegar coisas da semana, mas eu acho que a gente vai acabar pegando no mês, né? Porque a gente não vai ter tempo de vir aqui toda semana. Semana que vem é meu aniversário, e quando for na outra é o chá revelação, aí a gente não vai ter tempo. Então vamos pegar só algumas coisas mesmo que tá faltando. Por exemplo, detergente, só vou precisar de um. É, sabão em pó, só vou levar um pequeno também, foi o que a gente pegou. Agora eu fico grande, ó. Vou passar proteína no músculo diretamente. Vou levar esse aqui também de frutas vermelhas e outro amarelinho. Creme de hidratação, eu já peguei da outra vez da Dove, então tem bastante. Só que como ele é aquele de um minuto, então eu vou levar um condicionador normal. Porque nem sempre eu gosto de usar o mesmo. Aí quando eu não uso ele, eu lavo meu cabelo mais rápido, aí eu uso o condicionador. Shampoo lá tem, né? Tem. Vou levar 2 extratos de tomate quero. Vamos levar azeitona pra gente fazer petiscos hoje à noite? Ah, boa, demorou. Com queijinho, nossa, faz muito tempo. Só que agora tempo. A gente não posso mais vinho, né? Mas eu posso. Tudo bem. Vou fazer um drink de cítricos sem álcool. Ah, legal. Aí a gente leva algumas frutas pra fazer. Ah, eu te acompanho no vinho, então. Uhum. Então, vamos pegar azeitona sem caroço ou com caroço? Pior que sem caroço é mais caro, né? É bem caro. Olha, tem umas baratinhas aqui embaixo, R$2,99 com caroço, você não me importa. Pode ser? Pode. Ai, gente, eu fico com uma vontade de levar esse pequenininho, mas quando eu vejo o preço, daí eu desisto. Vou levar esse aqui mesmo, pequenininho. Como a gente já tá na metade do mês, então a gente não usa mais que isso. Pensa num negócio que a gente viciou, foi nessa maionese da Hummer. Só que, gente, tá muito caro, tá R$11,00. E como a gente também já tá na metade do mês, a gente levou uma pequena, assim, ó, de sachê. Então, essa aqui tá quanto, amor? 200 gramas. É, vamos levar essa aqui. Mas ela é maravilhosa, gente, uma delícia. Vou escolher uma água com gás, porque eu não vou tomar gin com energético. Só o mozão que vai tomar. Eu vou fazer um drink com uma água com gás também, que dá pra fazer e fica uma delícia. Algum... Água com gás de frutas, né, basicamente. A vida, mas tem umas saborizadas, não tem? Tem. Eu acho melhor a gente levar saborizada pra fazer o drink. Boa ideia. Não é? Uhum. Ó, tá R$2,79. Tem essa aqui com frutas vermelhas? Não, é frutas vermelhas e essa aqui com limão. Só que ela é menorzinha, ela vem 510ml só. Mas acho que eu vou levar uma de limão. Cai bem com qualquer fruta que eu fizer. Vou levar uma água de coco, porque deve ficar gostoso também você fazer um drink com água de coco. Aí eu vejo qual que fica melhor, com a água com gás ou com a água de coco. Mas eu acho que vai ficar uma delícia com a água de coco. Vou levar também. Vou ver se essa aqui tem açúcar. Não, não tem açúcar. Vou levar só uma. Você vai querer outra? Tô de boa. Só vou levar uma. Ah, tá. E pegamos também 2 sabonetes aqui da Lux. É, eu falei que eu peguei da Palmolive, mas a gente levou, tá levando 2 da Lux, tava mais barato. Tem esses amendoins aqui que dá pra colocar no petisco, mas eu acho que a gente vai pegar pesado ali no agranel, né? Sai mais barato. Esse aqui tá 5, 6. Acho que vamos pegar granel mesmo, que daí a gente pega menos graminhas. Vamos escolher alguns queijos aqui pro petisco e depois eu mostro pra vocês quando chegar em casa, quando a gente escolher. Mas esses aqui, pequenininho, tá? R$26. Achei bem carinho dessa vez. Pegamos frutas, legumes e agora vamos passar no caixa. Não fizemos compras da semana e sim pro restante do mês. É uma compra do mês, basicamente. Chega lá, eu mostro tudo pra vocês. Chegamos em casa, congelando. Eu não levei blusa pra rua, gente. A temperatura despencou hoje de noite, despencou mesmo. Pensei que ia chegar em casa cedo, mas chegamos em casa tarde, porque acabamos fazendo compra assim pro restante do mês. A gente queria fazer só pra semana, mas a gente falou, ah, já estamos aqui já, vamos fazer as compras, porque depois a gente não fica preocupado com isso. Aí eu vou dar uma mostradinha pra vocês, bem rápido, gente, o que a gente comprou. Foram poucas coisas, não foi muita coisa não, porque só pra umas 3 semaninhas mesmo, daí já virou o mês, a gente faz compra de novo. Então, vou começar aqui pelo de limpeza. Condicionador. Peguei só um detergente, porque a gente tem mais aí da outra compra. Pegamos sabonetes, sabão em pó, papel higiênico, filtro para café, pipoca, 4 leites, porque a gente tem bastante leite aí, água com gás. Peguei essa água aqui para eu fazer o drink com limão. Mô pegou nesse calzinho dele, azeitona, macarrão, 2 arroz parborizado. Aqui temos 2 extratos de tomate, 2 pacotinhos de bolacha de sal, uma água de coco, um creme de leite, sardinha. Pegamos esse salame aqui, pequenininho, só pra gente comer no petisco hoje. É amendoim com sal, milho, peguei 2 milhos. Ah, pegamos esse queijo aqui, gente, ó, qual é o nome do queijo? É queijo provolone. Tava R$18, foi o mais baratinho que a gente achou. Ele é meio durinho, parece ser ótimo pra fazer petisco.
um azeite pequeno. Peguei essa bolachinha salgada que eu amo. Nossa, eu sou viciada nessa bolacha, é uma delícia. Nem peguei mais de uma, porque se ter aqui em casa, fico comendo direto, fico beliscando toda hora. Eu tava morrendo de vontade com a minha torcida, gente. Pensando numa vontade que eu tava de comer algum salgadinho. Aí eu falei, ah, vou pegar só uma torcida só. Pegamos aqui um pão francês, 4 pães, na verdade. Pegamos 4 pães tradicional, Kim. Banana, kiwi, brócolis, 2 avocados, abacate, laranja, abacaxi, já falei, não sei, abóbora, e ali embaixo também tem manga. Tirei algumas coisas aqui do balcão pra abrir espaço pra mostrar pra vocês. Gente, pegamos aqui 1 quilo de músculo moído, aqui tem 1 quilo de paleta picada. Aqui temos fígado. Eu comprei esse nugget aqui, ó, pra fazer nos petiscos, sabe? No petiscozinho. Então, eu comprei só pra quando a gente for fazer uma noite de petisco assim. Daí eu coloco alguns, assim, pra poder fazer. E eu acho que fica bem gostosinho. E aqui, compramos uma coisa bem diferente. Ó, gente, comprei só R$4. Aqui tem, eu acho que 100 gramas, 100 e pouco, 200 gramas aqui. De bucho. Eu tava com muita vontade de comer bucho. Faz tempo que eu tô com vontade. Só que Mo não gosta nem do cheiro. E aí já tô até imaginando fazer, porque o bucho, ele tem um cheiro muito forte. Só que um bucho cozido é maravilhoso, gente. Sério, eu amo. Aí eu falei, vou pegar só um pedacinho só pra eu fazer um dia no almoço ou na janta, pra eu comer com um arrozinho, feijão. Imagina, uma delícia. E é isso, gente. Essas aqui foram as nossas compras. O dia que você for fazer, você me fala pra eu me retirar de casa, tá? Então não vai dar certo, porque a gente sempre tá perto um do outro. Ah, mas eu não gosto de cheiro desse negócio aí, não. Ah, mas é gostoso. Você releva, né? Por mim. Por você sim, mas... Eu tô lá fora, na escada. Oi, gente. A gente deu início aqui à nossa decoração aqui de tábuas de frios. Vocês não imaginam o que o Mo tá fazendo. Você tá muito bom nisso, hein, Mo? Dormi hoje, hein? Mo, hoje tá fazendo uma... Como é que é o nome disso aí? Uma rosa de salame. Onde você viu? Internet. Internet, suas pérolas. Vou mostrar pra vocês aqui de perto. Fica uma dica aí pra quem quer fazer uma tábua que for receber visita, alguma coisa assim, ó. Eu acho que fica bem legal. Expliquei você. Eu só peguei um copinho e tô colocando o salame assim dobradinho em cima. Tecnicamente, quando eu virar aqui de cabeça pra baixo na tábua, né, vai ficar o formato redondo. Vamos ver se vai, né? Mas eu acho que vai. Você pode fazer numa taça, né? Em qualquer copo. O pessoal tava fazendo em taça, né? Mas nossa taça, a boca é gigante, né? É verdade. E a gente comprou um pouquinho de salame só pra hoje. Daí ele foi colocando um em cima do outro, foi isso? É, só um em cima do outro. Aí você coloca metade pra dentro e metade pra fora. Só na borda do copinho. Isso. Agora a gente vai virar na tábua aqui. Ó. Vamos virar nessa tábua aqui. Pode ir? Pode. Tadã! Meu Deus. Olha que linda! Ficou uma rosa meio arrombada, né? Mas... Nossa, que bonitinha, amor. Parabéns. E aí, se você apertar mais, gente, ela fica mais bonitinha ainda, né, amor? Ela fica mais desenhada. Mas eu amei. Ficou linda. Perfeita. Perfeita, perfeita, perfeita. Olha só. Hoje ajeitou aqui o nosso salame. E agora vamos... Aqui assim, tá bom? Tá. Nossa, até menor, bebê. Tá muito... Gente, esse queijo aqui foi o que a gente pegou hoje. Ele é bem amarelinho e ele é bem... Ele tá molinho, mas ele, eu acho que se você coloca na geladeira, ele fica durinho. É o provolone, né? Nossos petiscos ficaram assim. Aqui tem salame, queijo, azeitona, temos nugget, amendoim salgadinho e torcida. Agora vamos preparar os nossos drinks. Já separei aqui, ó, 2 limões, aqui tem 1 laranja. E eu tô pensando, gente, eu faço... Esse aqui é seu. É, ué. Nossa, maldade se você fazer isso comigo. Nossa vida, a gente tinha comprado a segunda garrafa? Ou a terceira, sei lá. Eu acho que foi a segunda, né? Eu só senti o cheiro. Cheiro pode, né? Cheiro pode. Não, mas eu não tô com vontade de tomar. Aí você pesou minha cabeça. Eu não tô com vontade de tomar, sabia? Porque esse aí vai ficar cítrico, vai ficar muito mais gostoso. Eu só tô em dúvida o que que eu faço. Eu faço com água de coco ou eu faço com... Se eu fosse você, eu faria um de água de coco com laranja.
e um de dessa água com gás saborizado, laranja e limão. Eu com... assim. É. Então, né? Mistura tudo. Não, porque água de coco com água com gás vai ficar nada a ver, entendeu? Acho que vou fazer com água de coco. Mas não é água de coco com água com gás, é água de coco e laranja. Então, vou fazer só com água de coco e laranja? É. Só as rodelas dentro. Isso. Tá bom. Então, vou fazer aqui. Acho que eu vou cortar as rodelinhas e colocar as rodelinhas bem fininhas dentro. Fica bom, né, amor? Fica. Você lavou a casca bem direitinho? Lavei, tá bem lavadinha. Fininha, né? Uhum. Esse aqui, deixa eu ver esse aqui. Aqui o seu, ó. Nossa, tá delicioso. Uhum. Do nada, amor falou, gente, olha o tamanho do balão. É que não dá pra vocês verem direito, gente. Tem um balão enorme aqui em cima. Que coisa errada, né? Isso aqui é super perigoso. Já pensou você cair em cima de um prédio ou você cair em cima de da casa de alguém? Olha isso. Tá enorme. E não é a primeira vez que soltam aqui, gente. Acho que já é a terceira ou quarta vez, né, amor? Que a gente vê, né? Não façam isso. Eu sei que vocês não fazem mais. Sério. Vou começar com o meu gin aqui, que é alcoólico, né? E é mais legal pra vocês fazerem aí. Ó, vai ser um gin tropical. Vou fazer no copo pequeno porque vai álcool e... não tô afim de beber muito hoje, não. Coloca um pouquinho de limão espremido. Coloca o gin. Dá aquela misturadinha. Tô com a colher hoje mesmo aqui. Tem bastante gelo. Pode pôr gelo, não fica aguado, tá? Quanto mais gelo você pôr, mais tempo vai demorar pro gelo derreter. E vai manter sua bebida bem friazinha. Aí você decora com a rodinha de limão. Vou pôr uma de laranja também. Opa, tem um carocinho aqui, deixa eu tirar. Pronto. Uma de laranja. E aí só completar com energético. Eu tô usando aqui de frutas tropicais. Nossa, que cor bonita. E aí tá pronto, só olha beber. Olha só, a gente usava muito pimenta rosa, hibisco. É, eu tenho pimenta rosa e hibisco ali, mas no caso esse aqui eu não vou pôr, não. Nossa, ficou lindo, bem refrescante. Tá frio, mas... é isso aí, vamos ver se ficou bom. Tá bom? Delícia. Eu ia falar de experimentar. Pode. Agora eu vou fazer o meu. Quer dizer, mozão vai fazer pra mim. Vou tirar o gelo aqui, peraí. Tá bom. Ó, vamos começar com o gelo também. Vai ser quase o mesmo esquema, a diferença é só que o dela vai ser alto. Gelinho. Sua mãe souber que nesse frio que tá fazendo, você tá tomando um negócio com gelo. Bom dia, minha filha. Ó, eu assisti seu vídeo, eu tô vendo aí. Nesse tempo frio tem que tomar um chazinho. Só laranja ou vai querer limão também? Eu vou querer limão também. A gente vai fazer com o... com a água com gás, né? Isso. Então, gelo. Aí depois eu faço outro. Gelo, limão, laranja, um pouquinho do suco da laranja. E a água com gás saborizada de limão. Prontinho. Nossa, ficou lindo. Geladinho, saborizado. Então, tintim, né? Tintim. Ai, que delícia. Eu tava com saudade das nossas noitinhas de petiscos, verdade, né? Verdade. Finalizar o vídeo aqui pra vocês. Então, muito obrigada por assistir, por ter chegado até aqui. Se inscreva no canal se você não é inscrito, tá? Deixa aqui seu comentário aqui embaixo, que eu amo ler cada comentário de vocês. E até o próximo vídeo. Beijo, um grande coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!